depois da tragédia, a dona Leia vai voltar a morar no local que perdeu o filho, Kleberson, de 34 anos, e o neto, Caleb, de 7 anos. Mesmo recebendo auxílio aluguel da prefeitura, ela diz que não tem condições financeiras de morar alugado. E a única opção é construir um lugar para viver. Perdi meu filho, meu neto. Eu sei que eles não voltam mais, né? Mas a gente vai ser obrigado a voltar, morar aí de novo. Aonde a gente perdeu eles? Por que a gente vai ter que voltar para morar aí? Porque não deram casa para nós. Gente que caiu por último, já ganharam. Todo mundo tá com a sua, morando na sua, nos seus apartamentos. E não morreu ninguém, a gente passa aí todo dia, é uma tristeza. Lembrar e voltar para aí. A gente vai ter que voltar. Por que vai ter que voltar? Porque eles não deram casa, não deram apartamento, não deram nada. No ano passado, a prefeitura cadastrou 93 famílias do local por causa do alto risco de desabamento. 54 famílias vivem em um conjunto de apartamentos gerenciados pela Secretaria Municipal da Mulher, Assistência Social e Cidadania. E outras 39 famílias residem em espaços escolhidos por elas mesmas. Mas sem monitoramento, o barranco vem sendo ocupado novamente. Com a frequência de chuvas, o barranco encharcado pode desabar de novo. No meio dele, há fluxo de nascentes. A tragédia do dia 12 de março de 2023 foi considerada uma das maiores de norte a sul do país. Foram 97,2 milímetros de chuva naquele dia. Por volta de 19h30 da noite, um barulho estrondoso é ouvido pelos moradores da rua Pingo d'Água. Chegou lá, tava um monte de gente, o pessoal pedindo socorro, todo mundo gritando. E lama para todo lado. Aí eu peguei, no desespero, comecei a ligar para a polícia. Aí vinha passando um carro de polícia. Quando o carro de polícia passou, aí a gente parou aí no meio da rua. Eu disse, olha, tem que ligar para o bombeiro. O barranco desabou e tem um monte de gente soterrada lá embaixo. A energia do local foi embora quando Rafael, assim que ouviu o som ensurdecedor, saiu de casa e correu para ajudar. No momento que eu escutei o barulho que estava desabando, que eu escutei a gritaria de desespero aqui embaixo, eu troquei a roupa, peguei um facão e uma pá. Foi só isso que eu peguei e desci. Chegando aqui embaixo, já tinha acho que 4, 5 pessoas que também estavam com um pedaço de pau e tentando cavar, para tentar tirar corpo com vida ainda, mas infelizmente sem sucesso. E a gente estava usando o que a gente tinha ali no momento. Atuaram no resgate 44 homens do Corpo de Bombeiros e Defesa Civil, além dos moradores das proximidades. O policial militar Alisson estava de ronda ali próximo com o subtenente Hildo e a sargento Andréia. O trio foi essencial no início do resgate. Conseguimos ajudar muitas pessoas ainda, né? E a comunidade também, que ajudou bastante, né? Que desceu muita gente no momento, mas voltar aqui realmente é uma triste lembrança, né? Das vítimas aqui que ficaram. 8 pessoas foram encontradas sem vida, 2 adultos e 2 crianças. Kleberson Nunes Barbosa, de 34 anos, e seu filho Caleb Mendes Nunes, de 7 anos. Rosming e Helena Salazar, de 43 anos, de origem venezuelana, e o filho Danielson Rosniel Alvorada, de 4 anos. E o sobrinho dela, identificado como Ian Frango Corales, de 35 anos, e o filho Israel Joniel Frango, de 7 anos. A família tentava sair do local. Jucicléia Barbosa de Lima, de 31 anos, e a filha Heloísa Barbosa, de 7 anos, foram encontradas abraçadas em meio aos escombros. Uma tragédia anunciada que poderia ter sido evitada pelo poder público. Segundo o Serviço Geológico do Brasil, disponível em um mapa que aponta as áreas de risco em todo o Amazonas, que fica disponível na internet por meio da Defesa Civil, mostra que essa área aqui estava em situação crítica desde 2019 para deslizamentos de terras. We'll be right back.
Todo dia, Antônio usa o caminho para deixar e buscar a filha em uma escola próxima dali. Cadeirante, ela tem que ser carregada duas vezes a cada passagem para transitar no local. Porque se vai ser complicado. Eu sou um homem com hérnia umbilical e é difícil para mim. Todos os dias levantar a cadeira de roda. Pido ao governo nacional que, por favor, nos dê um apoio para ter uma maior facilidade. Eu acho que é consertando um muro de contenção aqui para que abra na rua novamente. Andréia vive em frente à encosta. Mesmo buscando autoridades e relatando que vive em situação de risco, ela não recebe ajuda para evitar outra tragédia. Infelizmente, no dia que aconteceu, né, no outro dia que vieram fazer cadastro, eles falaram que a gente não se encaixava na parte do... na área de risco, sendo que a gente mora bem em frente, né? Então a gente vê que a rua está totalmente rachada, né? Nessa parte do tapume aqui, da parte de dentro, está totalmente rachada e a gente fica nesse medo de chover e desabar e acabar afetando as nossas casas que moram na frente, né? Quando chove, no lugar o medo, desespero e ansiedade pairam sobre essas pessoas. A memória resgata aquela fatídica noite. Foi um verdadeiro choque, né? E também pelo fato das crianças, 4 crianças. Né? Eu tenho uma filha de 7 anos de idade. Eu vi uma criança do tamanho dela, foi uma tristeza para mim. Um amigo meu que estava com a gente, que achou lá também, que levantou, não me lembro ainda, levantou uma porta velha e viu a criança abraçada com a mãe. Foi um choque grande ali no momento. Ele não aguentou, a gente afastou ele um tempinho ali para ele se recuperar, porque era uma criança. Estava até de pijama para ir dormir, acho, naquele momento. Alto, né? O espírito de querer ajudar as pessoas fala mais alto. A gente está falando aqui como policial militar, mas por baixo dessa farda, né, da polícia militar, por baixo da farda do Corpo de Bombeiros, existem pessoas, né, que têm essa sensibilidade com as famílias que perderam seus familiares, com certeza. As pessoas não querem condolências. Viver próximo ao local é conviver com a indignação, tristeza e clamor por justiça. A gente não está mais nem querendo resposta, porque toda vez que eles vêm, só sabe dar nota de esclarecimento e que vai começar tal dia, mas esse tal dia nunca chega. E, inclusive, essa obra aqui não tem nem placa, então a gente não sabe o que realmente aconteceu, né, o que houve, porque a gente não tem uma placa de início, nem quando termina, nem quanto veio de verba para essa obra. Então a gente não sabe, eles não sabem informar para a gente e a gente não tem mais nem esperança e nada, e eu queria mesmo era meu cantinho, não queria ser auxiliar aluguel, eu queria mesmo é minha casa mesmo, para me manter com meus filhos, né? É isso que eu queria. O que que o prefeito vai fazer por nós agora desse meio? O asfalto ali no meio tá todo rachando. Eles querem, a população quer abrir a rua. Tá, vamos abrir. Mas como que vai passar carro aí? Como é que a gente vai fazer? Porque aonde tá isso aqui tá encostado lá na beira e ele vem comendo de lá para cá. Esse é o nosso problema, que ele vem e faça alguma coisa, porque condições ele tem, ele não faz porque não quer. Nosso pedaço aqui está abandonado, nossos comércios estão fechados, né? A gente tirou até a nossa loja daqui de baixo porque não tem condições de trabalhar aqui embaixo. A gente está pagando aluguel no outro canto. O auxílio que ele dá não compensa o nosso aluguel. A gente quer saber mesmo também sobre a situação, de como é que vai ficar. Tem pessoas aqui que... tem algumas que ainda estão nas casas, entendeu? Eu venho aqui para olhar de vez em quando, sai, mas para onde é que eu vou? A minha casa é ali. Como é que fica a situação?